stream, hardcore. Eu nem sei se vocês me conseguem ouvir bem com este barulhão. Isto está demasiado hardcore. Depois de dar uma volta de moto, chego a casa praticamente surdo, com os ouvidos a talentar, pessoal. Vocês não estão bem a perceber. De certeza que a GoPro nunca vai apanhar bem o barulho que a moto realmente está a fazer. Eu vou ter que acabar por pôr um dedo killer, senão isto é certinho, inspeção B. Eu vou ter ali Oeiras com um amigo meu agora. Aí Oeiras é uma zona bem... Até Oeiras é uma zona de operações stop. Só espero que corra tudo bem. Aqui em Cascais eu sei mais ou menos onde é que costuma haver operações stop e não sei o que, para evitar, pá, não quero chatices, não vale a pena. Agora para aqueles lados eu não faço ideia. Pessoal, e como vocês veem é verão, estou aqui cheio de calor, luvas, casaco, mas tem que ser. Eles não estão a perceber, pessoal. Eu desde que comprei a moto estava com grande pica para andar de moto, como é óbvio. Mas não estava com aquela pica porque eu, antes de comprar a moto, eu já imaginava uma moto com escape. Porque é muito mais divertido. Pode não estar a fazer este barulhão todo, mas pelo menos não o de origem como eu tinha, porque aquilo era um perigo. Eu ia atrás de um carro, ninguém me ouvia. Parecia uma scooter, literalmente. Se calhar até fazia menos barulho do que algumas scooters. É que com este escape, mesmo que eu não queira ultrapassar a malta, o pessoal desvia-se, é inacreditável. Este já está a acelerar, como está a ouvir. Fazer peixe para a esquerda, não para a direita. Eu quero sair da frente o mais rápido possível. Mas pessoal, continuando ali a conversa de há bocado, vocês não têm bem noção a diferença que é conduzir uma moto sem escape e com escape, É uma sensação completamente diferente. Hoje em dia estou em casa só até ser andar de moto quando me lembro do barulho disto. Bora, meu! Pessoal, mas isto realmente está demasiado, eu vou ter que meter DB killer. Eu também não gosto de incomodar as pessoas, nem me gosto de incomodar a mim, Então
perigoso. Há muitos acidentes aqui, isto não tem uma divisão bacana, como vocês veem. Na praia de Carcavel se vai o barrote completamente. Sexta-feira, praia de Carcavel, ao barrote. Ao menos não está um trânsito infernal, pessoal, que isto aqui na hora de ponta. Ganda KTM. Ui, vou passar por baixo de um túnel, pessoal. Meu Deus. Ui. Acho que é por aqui. Eu vou ter que meter o GPS daqui a nada, pessoal. Eu sou grande novo aqui nesta parte da Oeiras. Pessoal, a moto assim dentro de localizações faz tanto estrilho, meu. Isto deve incomodar tanto a malta das casas. Os meus vizinhos vão-me odiar a partir do momento em que eu meti o escape, pessoal. Eu mal ligo a moto na garagem e o prédio começa a estremecer todo, meu. Vamos lá ver que isto é uma zona de boa polícia, pessoal.